Oi, gente, tudo bem? Bom, na aula de hoje vou estar orientando vocês sobre alguns exercícios da apostila. Eu tinha comentado com vocês que nós faríamos apresentações, mas devido a todas as circunstâncias, os exercícios serão normalmente como a gente está fazendo, ok? Então, na apostila de vocês, nós temos o módulo 11 e 13, e cada um desses módulos possui um texto. Então, o que vocês vão fazer? Vocês vão traduzir para vocês poderem entender e resolver os exercícios e fazer uma interpretação desse texto, assim como eu tinha comentado com vocês. Então, vocês vão ler o texto e praticamente apresentar para mim as ideias principais desse texto. Ok? Eu quero digitado que vocês me enviem no privado pelo WhatsApp, tá bom? E nesses módulos também nós temos exercícios de interpretação, ok? Então vocês precisam traduzir esses textos para vocês poderem responder esses exercícios, tá bom? Então, lembrando, módulo 11 e módulo 13, mandem para mim a interpretação do texto, cada um deles separado, tá bom? Nome de vocês e série. Cada um desses módulos vão valer como uma nota de participação. Então, é de extrema importância que vocês me enviem essas atividades, tá bom? Até porque na prova de vocês eu posso escolher qualquer um desses módulos para apresentar na prova. Então, é importante que vocês deem valor e que vocês façam essas atividades, tá? Um abraço a todos, gente!